na Arapuã FM de Campina Grande. O primeiro candidato foi o Nelson Júnior, do PSOL. Acompanha aqui, vai. Os ouvintes da Arapuã FM Campina Grande, nesta segunda-feira, puderam conhecer as propostas do candidato a prefeito pelo PSOL, Nelson Júnior. Ele foi o primeiro candidato na Rainha da Borborema a participar da sabatina promovida pela rádio. Durante 60 minutos, os jornalistas Márcio Rangel e Valderedo Borba, âncoras do programa Arapuã Verdade, fizeram perguntas sobre temas variados. Os ouvintes também participaram. O candidato destacou a importância do espaço concedido pelo Sistema Arapuã de Comunicação, para que os eleitores possam avaliar quem tem as melhores propostas para a cidade. Essa sabatina é muito importante, é um espaço para a gente colocar nossas ideias para a população de Campina Grande, é um espaço para a gente ser inquirido por jornalistas competentes, responsáveis, que conhecem a cidade, e a gente conseguiu, né, colocar nossas propostas, nossas ideias, dialogar com o público da Rádio Arapuã aqui de Campina Grande. Isso é fundamental na democracia, é essa possibilidade de você colocar suas ideias, colocar suas propostas. E a Rádio Arapuã poderia não estar fazendo, né? Poderia estar dedicando espaço para outras coisas, mas não. Está dedicando espaço para que a população de Campina Grande conheça a proposta dos candidatos. E eu acho que eu consegui, sim, trazer nossas ideias, trazer nossas propostas e dialogar com a população e com o ouvinte da Rádio Arapuã. E nesta terça-feira, também às 7 horas da manhã, será sabatinado o prefeito e candidato à reeleição, Bruno Cunha Lima, do União Brasil. Pois é, hoje foi Nelson Cabeludo de Campina Grande, né? Tem o cabeludo veneziano, agora Nelson. Tá imitando Vené. Nelson, o cabeludo de Campina. Ei, a Beto, na Beto.